galera, beleza? Tudo bem? Olha, achei um outro lugar fantástico para você vir aqui, hein? O lugar é muito, muito bacana. Olha aqui, ó. Sacolão, Campos Elíseos, fica aqui na Alameda Eduardo Prado. Eu já vou dar o endereço, vou deixar aqui na descrição direitinho o endereço, o telefone, contato para você vir. O lugar é muito bacana, olha, tem estacionamento próprio. E olha, é uma loja incrível, cara, um sacolão muito legal. Tem de tudo, cara, não é um só sacolão. Isso aqui é a maravilha do supermercado. Você tem de tudo aqui, tudo que você acha em qualquer lugar, você vai achar muito mais aqui com melhor qualidade, tá? Então, olha, eu vou começar a entrar, vocês viram que tem estacionamento próprio. Tá aqui, ó, logo de cara que você já tem os caixas aqui. E aí, ó, como você viu nas imagens, tá aí, ó, tem todo tipo de produto. Aqui do meu lado aqui, ó, tá o Tatinho. O Tatinho daqui a pouco vai conversar com a gente. Ele vai passar o endereço direitinho, telefone, contato, tudo que você precisa saber. Não é isso, Tatinha? Verdade. É isso. Aqui nosso México, fruta boa, fruta delicada, muitas coisas boas, coisas. Querem conhecer o Tatinha? Deixa eu mostrar o Tatinha. Vamos mostrar o Tatinha para saber quem é o Tatinha. Aqui, ó. E aí, Tatinha? Tudo jóia. Beleza? Trabalhando, atendendo os clientes muito bem, entendeu? Isso. Gosta muito daqui da região. Isso aqui é um diferencial. Né? O atendimento aqui do quanto ao cliente legal, é um diferencial, né? Ótimo, entendeu? Todo mundo gosta de atendimento. Gosta, né? A gente repara, realmente vocês têm muito boa, né? Uns colaboradores que trabalham aí. Muito bom. Eles, pessoal, todo mundo é muito atencioso. Não é isso? Cliente nosso, não é não? É isso aí. Tatinha, eu vou dar uma volta ali, vou mostrar lá, ali. Pode dar uma volta lá. E aí, pois daqui a pouco você vem comigo ali pra falar, conversar comigo mais um pouquinho? Pode ir junto, pode ir lá dar uma volta, por favor. Tá bom, obrigado, Tatinha. Então, pessoal, é isso aí, ó. Agora nós vamos continuar. Nós vamos entrando aqui, ó. Mas eu não sei quantas pessoas tem. Como vocês viram ali nas imagens ali, ó, você encontra tanta coisa aqui, mas tanta coisa, que você não tem noção. Não é um supermercado comum. Esquece aquele seu conceito de supermercado comum. Não existe. Aqui é diferente. Aqui eles primam pela qualidade e o atendimento, tá? E a qualidade é 100%, é excepcional. E além do mais, se você chegou aqui, você tá com fome, você sabe que é um perigo fazer supermercado com fome. Então, ó, tem uma lanchonete aqui, ó. Dá pra você tomar seu café, tomar seu refrigerante, comer seu bolinho de queijo, seu pãozinho de queijo, certo? Aí você não fica com fome, não é? Além do mais, muitas das prateleiras aqui, eles colocam as frutas, tudo para degustar. Você pode provar, não tem problema nenhum. Aqui ninguém vai pegar você no pé lá, ah, mas o cara tá comendo a fruta. Não, não é assim não. Eles deixam você provar também. Inclusive eles colocam algumas coisas para você degustar, né? Olha aqui um exemplo aqui, ó. Vou chegar aqui, ó. Tô chegando na uva. Olha só, olha a qualidade da uva, gente. Não é você vai lá comprar uma alvinha, não. Olha só a qualidade disso aqui. E eles deixam aqui, ó. Olha lá, o dedinho, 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 dedinho. Mãozinha, mãozinha. Olha aqui, ó. Ó, ó. Você pode provar. Tá parecendo no Maria Braga, aquele. Ó, melão aqui, ó. Também pode provar. Você quer provar o melão? Tá aqui, ó. Não é isso? Você tá vendo aí nas imagens? Mais coisas que tem aqui, como frutas, verduras, os legumes, você encontra de tudo. Além disso, não pensa que acabou o sacolão. Como eu falei, aqui é muito diversificado. Olha só a carta de azeite que eles têm aqui, tá? Olha só, tem até azeite aqui, olha ali, ó. Olha lá, ó, 3 litros de azeite, mas é azeite mesmo, não é aquelas misturas não, tá? Tá aí, ó, desde o azeite comum ao extra virgem. E também o que não pode faltar? Faltar uma bebida, né? Você tá em casa, vamos fazer uma comemoração, alguma coisa assim? Não, olha lá, tem champanhe, tem o seu espumante, né? E aí você entra aqui, ó, tem a carta de vinhos, olha aqui, ó, tem que apareceu aqui, ó. Opa, isso aí, opa, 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 opa. Vinho do Palmeiras? E olha aqui o que a gente encontra aqui, ó, vinhos portugueses. Quem não gosta de um bom vinho português? Olha só um Casal Garcia, hein? É bom, hein? Oh, tem um Lambrusco ali, ó. Olha lá, um Lambrusco lá, um espumante lá embaixo. Certo? Aqui você encontra uma carta de vinhos excelente, tá? E é fácil, cara. Fica aqui no centro da cidade, bem no centro aqui. Próximo à luz, um lugar muito bacana, muito gostoso. Pra você vir dar uma passeadinha. Olha lá, ó, mais vinho português aqui, ó. Pra quem gosta, né? Eu adoro vinho português, tá? Se alguém quiser me dar alguma coisa de presente, me dá vinho português. Tá aí, olha só que gostoso aí, tá? Então você vê que tem muita coisa. Tem aqui a área dos congelados, os sorvetes e afins congelados.
Você pensa que acabou? Acabou nada. Pera aí que nós vamos mandar mais um pouquinho. Eu falei que isso daqui era um sacolão diferenciado. Tem o setor de açougue aqui, ó, setor de carnes. Você também tá vendo mais imagens aí do setor de carnes? E olha lá, ó, setor de frios. Ainda continua o setor de carnes aqui, mas tem o setor de frios. Olha aqui, ó, um pãozinho. Esse aqui é um pãozinho italiano, ó, ó. Colocar uma sardela, alguma coisa assim. Tem o setor de frios aqui, ó. Tá? Aí, ó, vamos continuar passeando. Setor de padaria. Setor de padaria, você encontra os seus pães todos por aí. Ó, Tatinha tá chegando aqui, hein? Daqui um minuto Tatinha tá aqui com a gente. Olha só, você não tem tempo de ir lá naquela, na área da zona cerealista, comprar seus grãos, você não quer ficar naquele tumulto, quer um atendimento diferenciado, pode vir aqui, aqui você vai encontrar tudo que você achou lá na zona cerealista, você vai achar aqui também, até coisas diferentes, ó, isso aqui por exemplo, ó, palitos de parmesão, isso aqui eu não vi lá, aqui tem, não é isso? Aqui, ó, olha lá, pistache, que delícia, hein? E além dali, ó, você pode encontrar aqui, ó, já vem nas bandejinhas prontas. Você não quer lá ficar pegando, pedindo, alguma coisa assim, ó. Bem, aqui já tá tudo separadinho. Eu falei que ele deixa de ser um sacolão, é algo diferenciado, é um novo conceito de sacolão, tá? Tudo de primeira linha. E aqui, ó, tem o setor de iogurtes também, tá vendo? Tem muito, muito supermercado que não... grandes supermercados por aí que não atende nem 1% do que eles colocam aqui de qualidade pra você. Aqui, ó, tem os fatiados, já tudo embaladinho. Olha que maravilha. Certo? Aqui, ó, esse sacolão no Campos Elíseos, eles têm uma outra filial. Eu vou perguntar ali pro Tatinha, a Tatinha vai falar pra gente qual que é a outra filial, entendeu? Pra você ir conhecer também. Como eu falei pra vocês, ó, vídeo novo, hein? Ah, não se esqueça, hein? Se inscreve no canal, deixa seu like, o like é muito importante. O comentário também é muito importante, ajuda bastante a gente, tá? Então, e vem conhecer, né? Vem aqui, vem passear. Não quer comprar nada? Vem conhecer como é que é, tá? Ó, vou passar com vocês aqui, ó. Esse daqui, ó, eu só vou mostrar de relance porque ele não gosta muito de aparecer, não. Esse aqui é o Mário. Ó, ele não gosta muito de aparecer, não, mas eu mostrei ele de lado. Hã? Aí, tem mais aqui, ó, setor de peixes, ó. Como eu falei, é um sacolão diferenciado. Né? Se você ver, eu vou mostrar novamente aqui, olha só a área aqui de hortifrutis. Olha só como você fica à vontade, como você pode fazer suas compras, a sua feira, de sábado, de domingo, de quarta-feira, de terça, de segunda. Ó, de segunda, né? Segunda não tem isso? Você pode vir aqui, ó. Aqui na Alameda Eduardo Prado, tá? É muito fácil de chegar e você vai gostar. Então vamos lá, vou mais e pegar mais informações com ele. Então vamos lá, vamos continuar. Eu falei pra vocês que eu ia pegar o Tatinha, pra o Tatinha dar algumas informações pra nós, tá? Então tá aqui, ó. Tá aqui o Tatinha. Tudo bem, Tatinha, novamente? Tudo bem, Júnior, e você? Tudo jóia. Vou fazer o seguinte, Tatinha, conta pra mim aqui, ó. Eu tô vendo ali, ó, sacolão Campos Elíseos está aparecendo lá no fundo, ó, certo? Isso mesmo, sacolão. E onde fica? Na Alameda Eduardo Prado, 589, Campos Elíseos. Aqui no Campos Elíseos, aqui no centro, aqui pertinho, facinho? Isso mesmo. Ah... Subindo direto ao Inquérito. Ah, que bacana! É legal. E fala pra mim, você pode dar seu telefone aqui, né? É o 3666-3455. Ih, peraí, eu não escutei direito. Repete aí pra mim. 3666-3455. Ah, agora eu ouvi direitinho, agora ficou bacana. É, e é facinho chegar aqui, não é? É fácil, é fácil de chegar no fundo da Barra Funda, tá vendo? Não, é bem facinho, né? É bem fácil de entrar. Entra pela a ponte da Rio Branco, né? Segue a Alameda do Aguilado, atravessa da Barão de Mesa. Ah, que bacana! Que bacana. Muito bem. Nós mexemos com muita fruta boa, né, gente? Qualidade de produtor muito bom, garacia boa, melão bom, tá mamão, isso tudo. Ah, a gente olhando aqui, a gente já percebe que não? Qualidade 100%, né? E atendimento nosso é ótimo, né? Os clientes agradecem nós. Gente, isso. Né? Tatinha agora tá famoso, né, Tatinha? Obrigado. Então, o pessoal chegar aqui, pode procurar o Tatinha. Pode procurar o Tatinha ensina tudo. Isso. Qualidade dá até pra saber, o Tatinha mostra como é quando o melão tá bom, quando não tá, a melancia. Melancia, uva de qualidade. Qualidade boa, tá vendo? Super doce. Ah, então vou falar, vou recomendando, hein, pessoal. Vem aqui no Sacolão Campos Elíseos, na Eduardo Prado. Que número mesmo, Tatinha? 589. Campos Elíseos. Isso, vem aqui, procura o Tatinha, entendeu? Fala assim, Tatinha, eu quero saber como é que eu escolho um melão bom. Aí ele vai explicar pra você. Tá bom? Obrigado, Tatinha. Obrigado, você também. Valeu, tchau, tchau.